cara de noob ela. Mas a gente volta. Já? Bom dia, pessoal. Estamos indo agora pro Vulcano Bay, lá no Universo. Parque novo que tem lá aquático. Vamos nos divertir hoje. A gente recebeu o tapu, vai mais perto. Não aparece o teu cartão. Recebemos o tapu, que você dá pra aliar o cartão de crédito aqui pra pagar as compras aqui dentro do parque. E também, principalmente, dá pra fazer aquela fila virtual. É bom vocês se informarem no Google, fica mais fácil, mas você evita as filas. Isso que é bom. Aí ele vibra e te chama pra ir pro brinquedo. Aí você fica aproveitando o parque enquanto a fila virtual tá rolando. Tipo isso. É o Rafa? É. Ele vem rindo. E aí, como foi? Tá muito foda, cara. Vem aqui, esse é o melhor. E aí, passei mais ou menos o quê? Umas 3, 4 horas, né, brincando aqui. Porque a gente tem que deixar tudo no lock, já que é um parque aquático, né? Cara, é muito show o vulcão lá. Mostra lá, Rafael. Aí tem o azul, já adiantando as dicas, o azul é mais veloz, o verde claro é mais intenso e o vermelho é o direto. Eu gostei mais do vermelho. Muito show. A galera que leu, né, que essas corredeiras são meio enjoadas e tal, não. Tem dois tipos de corredeira, um de 0,9 metros e um de 1,1 metros. O de 1,1 metros é muito top, porque a corredeira é forte e simula mais ondas também. Show de bola. Vamos almoçar agora, pra depois ir pro que resta aí. Hawaiian pizza. Hawaiian. Hawaiian. One cheese pepper. And foot long hot dog. Just it. Pediu pra mim? Olha o tamanho dessa pizza que vai vir. Não é nem grande, mas é o formato dela que é diferente aqui. Isso que é inovar. Bestado, mano. Esse que é o meu cameraman aí. Isso que é inovar, pessoal. Parece um baguetão. Ok, thank you. A gente pediu uma pizza havaiana e outra de pepperoni, né? E um hot dog grande. É maceta, mano. Esse refil acho que eu já falei pro pessoal no vídeo anterior, lá no Universo. Vou deixar até linkado aqui em cima. 15 dólares por um. Você tem refil à vontade. Thank you. E aí, ó. Filma pra inveja aí. Thank you. Vai. Já? Tá filmando? Deep in Dots. Vocês não podem perder, isso é muito bom. É uma bolinha que dissolve na boca. A gente vai tomar isso aqui que é próprio do vulcano, pessoal. Só tem aqui no parque do vulcano. Cadê? É meio que de limão, eu acho. Mas o melhor é de cookies and cream, vou logo adiantando. Ah, merda. Você me lembra aqueles nerds
Sabe a fama? Estamos aqui, ó, na corredeira mais forte. Muito mais rápido, muito melhor. Rafael conseguiu perder a unha do pé e 6 pessoas já vieram aqui ajudar ele só por causa dessa bostinha, mano. Mas o pessoal fica se preocupando. Cara, isso aqui é muito interessante, gente. Nunca tinha passado por isso. Ó, que saiu a unha inteira. Right now. E o brinquedo chamando a gente aqui, ó. Right now. Tá saindo sangue, né? Olha a situação que o Rafael provocou aqui. Vai ter que dar uma entrevista. Eu acho que é pro pessoal ver. Esse aqui é um feedback de como aconteceu o acidente. Pro pessoal, acho que melhorar nessa parte. Ele tá respondendo questionário de como foi o acidente. Eu acho que pro pessoal do parque melhorar. É, acidentes deste tipo aqui. Mas acho que foi ele que provocou essa besteira, pô. Sempre fazendo merda, hein. Olha aí, galera, isso aqui é um termo de consentimento, né? Isso quer dizer que tu aceitou, falou que não queria ir pro hospital, não é isso? Pra eles não se responsabilizarem a partir desse momento. Mas aí fica a dica aí no... Quão bem eles tratam os clientes deles. Tanto de cuidado que eles prezam pelo cliente. Muito show, né? Thank you. E aí, pessoal, se vocês não entregarem esse tapu-tapu de volta, vai ter um dispositivo que aciona ou detecta se você estiver levando. Então, devolvam. O que tem aqui pra ver? Depois da gente ter voltado aqui do Volcano Bay. Olha a vista do nosso hotel. Aqui é a recepção do hotel. Aqui embaixo. Eu acho que ali é o Hollywood Tower. Do Hollywood Studios. O que eu me lembro é dessa aparência, né? O prédio. Muito bonito. Chegamos em Disney Springs. Vamos dar uma volta. Faz o quê? Mais ou menos uns 5 anos, 6 por aí, né? Bem mais, quando a gente veio com a mamãe ainda. A gente veio aqui, agora mudou. Antigamente era Downtown Disney. Vamos ver como é que tá lá. Tem muito mais coisa, tá muito mais amplo. E hoje como é que tá? 10 km e 300 metros a gente já andou. Isso porque a gente foi no parque aquático, a gente pensou que ia andar menos. Mas na média de 10 a 12 km por dia que vocês vão andar aqui. Coisa pra porra, mano. De Natal ali, ó, tá tudo iluminado. Sim. E aguardar todo mundo.
A loja que vocês viram agora é a maior loja da Disney aqui em Orlando. Gigantesca essa loja. Vou só passar um pouquinho da câmera para vocês verem o tamanho dessa loja. Olha isso. Vai embora lá, lá dentro. E agora é assim, só depois no WhatsApp para encontrar o pessoal. Sabe, o Disney Springs é um local assim que o pessoal procura vir depois dos parques, praticamente. Bem aconchegante, fecha 2 horas da manhã. Tem várias lojas, bares, restaurantes, opções de diversão também. A gente viu boliche, deve ter uma área de arcade lá. Muito legal aqui, muito aconchegante. Vale a pena vocês virem visitar aqui. Quase 1 hora da manhã aqui no hotel. E hoje eu vou finalizar o vídeo. Eu acho que ontem eu não finalizei. Não sei se está sendo partido em 2 vídeos esse dia, mas é isso aí. Se vocês gostaram aí, se inscrevam no canal para ajudar, para fortalecer o canal. Curtam o vídeo aí e compartilhem com seus amigos que gostam de Orlando, que querem vir aqui, tem o sonho de vir aqui, ou para vocês mesmos que querem vir novamente. Beleza? Até a próxima. Grande abraço. Falou.